10 Remédios para dizer adeus aos calos e bolhas. Embora não sejam a mesma coisa, os remédios para os calos e as bolhas são semelhantes, por isso podemos aproveitá-los para tratar e prevenir as duas condições. Uma das partes de seu corpo que certamente você mais usa são seus pés, por isso eles costumam receber muita atenção, peso e força de impacto. Com o tempo e sem os cuidados adequados, não é raro encontrarmos calos e bolhas que causam dor e incômodos severos. Continue lendo e descubra suas diferenças e remédios para tratá-los. Diferenças entre calos e bolhas. Os calos e bolhas podem se desenvolver por razões muito similares, comumente pelo excesso de fricção ou pressão em uma parte do pé. Isso faz com que a pele fique dura e tenha uma aparência feia. O que muitos ignoram é que, por mais que sejam gerados de maneira similar, não são a mesma coisa. As bolhas podem aparecer em qualquer parte inesperada do pé entre os dedos, ou no peito do pé e são dolorosas quando se toca nelas. Os calos geralmente são maiores e aparecem na sola do pé e na palma da mão. E não são dolorosos. Em ambos os casos, existem remédios tradicionais que podem ser usados para acabar com o problema. No entanto, se você prefere algo mais natural, isso é o que você está buscando. Limão: quando você tem uma bolha dolorosa, a maior parte da dor vem do centro da ferida, que é pressionada constantemente e por isso aumenta a inflamação. Graças à sua grande quantidade de antioxidantes e agentes calmantes, os limões podem suavizar a pele endurecida, de modo que conseguem fazer com que o centro de pele dura caia e com que a dor se alivie. Óleo de rícino Se os seus calos e bolhas forem realmente duros, esta poderia ser uma das melhores soluções para você. Este remédio é utilizado para muitas doenças da pele e é muito eficaz para suavizar os calos e bolhas quando é misturado com água morna e sabão. Passar uma pedra-pomes pelo calo depois de deixá-lo de molho nesta mistura pode ser uma opção rápida e sem dor para reduzi-lo. Cebola as cebolas são ricas em nutrientes e ácidos potentes que podem neutralizar infecções e estimular seu sistema imunológico. Além disso, o suco de cebola também suaviza a pele endurecido dos calos e das bolhas, e por isso consegue fazer com que a pele morta se desprenda. Você só precisa aplicar a cebola diretamente na área afetada e cobrir com curativo por um ou dois dias para que penetre bem e a pele morta ceda. Bicarbonato de sódio: Este remédio que está ao alcance de qualquer um é bom para esfoliar a pele e mantê-la saudável e oxigenada para que fique protegida. Você pode deixar os pés de molho em bicarbonato dissolvido em água morna, para suavizar os calos e bolhas. Uma vez que a pele morta se desprenda, o bicarbonato proporciona uma nova proteção diante das infecções fúngicas e das bactérias. Alho É uma das melhores substâncias antioxidantes que existem. O alho segue sendo um recurso muito importante, tanto para a gastronomia quanto para a saúde. Os poderosos ácidos e compostos do alho, principalmente a alicina, ajudam a melhorar a saúde dos pés e acabar com a inflamação. Por outro lado, ele também é um grande antibacteriano natural, que protegerá seus pés e dedos de futuras infecções. Massagem quando você massageia qualquer parte do seu corpo, aumenta o fluxo de circulação sanguínea naquela área. O sangue oxigenado pode ajudar a eliminar as células mortas, fazendo com que as novas células sejam empurradas para a superfície. A massagem também pode suavizar a pele endurecida, que cobre os calos e as bolhas, o que fará com que seja mais fácil eliminá-las. Mamão papaia esta é uma fruta incrível, que pode oferecer todo tipo de benefícios para a saúde, por isso, consumi-la regularmente é uma ótima ideia. Além disso, aplicá-la de forma tópica sobre a pele dos calos e das bolhas também é muito útil. Basta extrair o suco do mamãe e massageá-lo suavemente na área afetada, para que ajude a fazer com que a pele morta caia, graças às suas propriedades adstringentes. Desta forma é possível acelerar o processo de cura. Aspirina. A maioria das pessoas associa aspirina às dores de cabeça, mas este remédio também ajuda a reduzir a pressão sanguínea de maneira eficaz devido ao fato de ser anticoagulante. Isso favorece o fluxo de sangue até as mãos e os pés, onde os calos e bolhas costumam ser mais comuns. Usar aspirinas com moderação ajuda a desenvolver novas células da pele, e a conseguir que as camadas de pele morta caiam. Sais de Epsom Este não é um dos remédios mais rápidos, mas é um dos mais eficazes. Acrescentar sais de Epsom a um banho de água quente e deixar os calos de molho durante 10 ou 15 minutos ajuda a suavizar a pele endurecida, e fará com que seja muito mais fácil removê-la. Isso se deve à mistura de minerais e compostos orgânicos que estes sais contêm. É preciso ter cuidado para não ir fundo demais ao removê-la, pois você pode expor sua pele nova a infecções e outras complicações. Vitamina E Os antioxidantes da vitamina E são a melhor aposta quando se trata do cuidado da pele. As cápsulas de vitamina E são uma maneira fácil de ingeri-la. Isso ajuda a fazer com que a saúde da sua pele melhore e elimina a pele morta de maneira natural, não somente nos calos, mas também em todo o corpo. Alguns alimentos ricos em vitaminas são os seguintes: sementes de girassol, avelã, brócolis, abóbora.